Mas, por exemplo, houve uma altura em que eu sinto-me mal quando jogava uma pessoa. Já é capaz de ser de outra maneira. Ser feliz. Uma coisa que fazia sentido e que foi bastante feliz, porque se não estás a jogar o ser que às vezes as ideias erradas dessa pessoa. Como é que sabe que são erradas? Pois, erradas. Estás a julgar o teu julgamento. Não, o julgar é uma perda de tempo. Porque reforça o ponto de vista e não nos deixa sair dali. É a mesma coisa. Qualquer opinião que tenhamos limita-nos a nós e limita o outro. Naquele ping-pong que está ali preso naquele ponto de vista. Não deixa que nenhum de nós cresça para fora disso. É por isso que o Curso de Milagres diz que o teu irmão está à tua espera para se libertar. Quando tu te libertas, o teu irmão liberta-se. Tu és o salvador do teu irmão. Porque o libertas da obrigação de responder àquilo que tu ainda precisas de alimentar. Somos sempre uns países. E libertamos os dois lados ao mesmo tempo. Diga. Somos um espelho uns dos outros, ao fundo. Não somos, mas ficamos espelhos quando importamos tudo. Exatamente. Mas não temos que ser espelho. Quanto mais o mal é sermos espelho e criarmos esta interação de espelho. De forma que nunca mais saímos desta amarração. Uhum. Estamos sempre. É como se nós vivêssemos. Imaginem, vocês viverem sozinhos num mundo. Sempre com espelhos concretos, espelhos mesmo. Por onde andassem só viam espelhos vossos. Não havia mais ninguém. Que hipótese tinham vocês de se reinventarem ou mudarem se tudo o que viam era igual a vocês? Não havia outra possibilidade. O mundo era só feito de imagens nossas. Não há nada. Mas ficávamos sempre no mesmo sítio. Se nós formos todos espelhos uns dos outros, e aqui nesta realidade sim, porque importamos a informação toda, qual é a hipótese que temos de sair daqui, desta caixinha de mentalidade limitada? Estamos sempre a refletir e a reforçar as mesmas coisas uns com os outros. E não saímos da matriz, sempre igual. E quando alguém sai fora da matriz, ups! Okay. E quando queremos nós sair da matriz, ai Jesus, o que é que os outros vão pensar? Isto mostra como a realidade onde nós vivemos é inventada por nós, mas coletivamente reforçada por todos. Quer dizer, quando se diz, ele está a espelhar o que faz assim tudo. Sim. É verdade. Só serve para nós continuarmos a bater bolas e não sairmos do mesmo sítio. É que é a pessoa se encontrar. Exatamente. Saber realmente o que é, claro. Qual é o caminho. Mas aí deixa solta. Exatamente. Quando deixa de estar naquela ressonância contínua. E não é porque acha que quando tem uma banda de mental que diz ah, é mais bonito e tal e fazemos o teatro. Não é. É quando efetivamente nós deixamos de ter a necessidade energética de absorver aquilo que não é nosso e desfazer aquilo que fizemos nosso. Diga, Aurora. Eu ia falar um exemplo que eu recentemente tive uma enxaqueca como nunca tinha tido. E habitualmente, quando sinto que vou ter agora uma sensação, digo sempre: vou levar persistência, vou ter consciência. E aquele dia, quanto mais eu dizia, mais a enxaqueca se acentuava, mais a enxaqueca. Eu fico mesmo a recorrer à medicação. E agora estava a pensar, será que não estava a fazer de uma forma genuína, consciente? É uma hipótese. Podia estar a fazer aquilo em automático. Em automático. E não, deixar, e não entrar lá dentro. E o contacto está consigo. A falhar comigo que okay. Não está. Mas também pode fazer perguntas do tipo, de quem é que eu estou a absorver esta enxaqueca? E deixar a pergunta. Ok? Para consciencializar que não é seu.
Porque muitas situações resulta e muitas vezes dores ou isto eu consigo, desaparece. É. Foi uma enxaqueca que eu até tive medo de estar sozinha e estava com medo de me dar qualquer coisa. Portanto, poderão-se um... De quem é que importou isso? Pois tu estava... Okay. Pois. Agora, responda intuitivamente, só sim, deixando o seu sentir, o seu ser, o seu saber, dizer. Essa enxaqueca era sua? Qual é a primeira coisa que lhe apetece dizer? Não. Quando nós não pensamos e não racionalizamos na resposta e deixamos que ela saia, o saber normal diz logo. O que acontece é que nós não damos muita atenção a isso. Mas se dermos mais atenção e menos controle, vamos começar a receber informação de nós muito mais genuína e verdadeira. Não é preciso saber de quem é, basta pôr a questão. É aí que eu tenho que pôr a questão. Se eu chegar a uma conclusão de quem é, mas pode ser alguma coisa? Não, até é bom que não saibas. Porque pode nem ser verdade. Pois, ok. Como disse, chegou à conclusão. Todas as conclusões não são do saber. Saber. Saber dá-nos possibilidades de conhecimento. É assim. Como é que decorreu esta coisa de eu não conseguir a que eu quero? Ou dinheiro, ou emprego, ou outra coisa. Como é que decorreu a quem fez? O senhor está em curso, mas está aliviado? Não chegou a conclusão nenhuma? Mas tem alguma sensação de não conseguir, ou de impotência, ou de frustração? Frustração? Frustração por não saber como responder isso. Não há nada a responder. Isso não existe. Como ultrapassar. Então, pense nisso. É porque nós acreditamos que temos que ultrapassar. Temos que dar a volta. Luta. Esforço. Andar o tempo a pular. Para nós libertarmos isso, é preciso retirar o sentido de realidade à coisa. De verdade. Agora, sinta isso, e a Antónia também, e quem ainda estiver, né? E pergunta a si próprio: e se isto não for verdade? O que há para além disto? Faça uma pergunta. E se isto não for verdade? O que há para além disto? E isto não é para ser respondido. É para deixar abrir o campo de consciência e o ser para ele se expressar. Eu respondi. Eu é. Okay. Isso não for verdade, mas é. Ouvi logo isso. Mas é. Enquanto você se permitir dar a resposta, não, bloqueia o próprio processo. Pois é. Isto é como a criança inocente que não sabe nada e diz: e se isto não for verdade? Põe a hipótese, não queira provar nada a ninguém. E se isto não for verdade? O que há para além disto? Isto é, estamos a fazer uma pergunta que nos leva para fora daquele ping-pong. Tenho um bocado a ver com a importância que damos à coisa. Quanto mais levarmos esta pastilha, achando que é impossível, se calhar se tornarmos isso mais simples. É mais simples, mas a importância. Achar que é um obstáculo muito grande a superar. Tentar relativizar. A questão é que nós ainda achamos que é um obstáculo. Relativizar. Se não houver um obstáculo, o que é que sobra? É essa a pergunta que estou a fazer. É despassar a coisa, em vez de a tornar real. Deixar fluir e acontecer o melhor. Desculpa? Deixar fluir e acontecer o melhor. Estamos à espera. Não sei bem o que quer dizer com isso. Deixar fluir. Deixa-me uma resposta já feita. O quê? Não. Como é que está a sua experiência direta? Ah,
tentar furar aquela parede. Porque aquela resposta, mas é, eu senti como se fosse uma maculada. Ok, então vamos o caminho que estávamos. Sinta a dificuldade, a sensação que tem. Agora pergunto mais desinteressadamente, para não ter que ter resposta. Insisto na tua verdade. O que há para além disto? Abra-se à possibilidade. Vejo-me a sair atrás de uma parede e a espreitar. Pronto. Ok, continua. Foque-se na sensação e vá explorar possibilidades. É no explorar possibilidades que a outra parte que não está cristalizada começa a dizer: ah, estou aqui! Senão, as nossas justificações vão-nos outra vez pôr na matriz onde nós todos estamos, a bater bolas. E esta é a natureza dos milagres. Qualquer milagre, qualquer mudança repentina que nós chamamos mágica ou milagrosa, é quando nós conseguimos abrir um espaço cá dentro, que sai fora da matriz do ping-pong de ressonâncias do coletivo. É um desbloqueado, não é? É uma, é despassar, é como se passasse assim, aquilo deixou de existir. É como se não fosse nada, e nós passássemos por dentro, por cima, por fora, não interessa. Deixou de existir. Enquanto aquilo é considerado real, porque temos um monte de razões para considerar que aquilo é real, ficamos fechados no real. Enquanto isto for real e tratarmos, seja o que for nesta área, como real e concreto, temos muita dificuldade em deixar sair. Que é real e é concreto. Sim, várias pessoas. Vá fazendo o exercício, César. Vou fazer. Vou sair da caverna. Sentir. Ok, muito bem. Ok. O que há para além disso não está. É aquilo que está a dizer sempre, não é? Por favor. Eu fui muito difícil e a resposta foi também ao muito além disso. Mas muito fácil. Eu há dois anos fiquei sem trabalho. Mas eu não, a resposta não pode ser uma coisa formalmente pensada, tem que ser uma reação interna. Como é que sentiu ao mundo? Porque isso pode ser uma maneira de barricar. Ah, é ao mundo para além disso. Mas, ok, eu não estou metido nisso. Okay. Quando faz esse exercício, cuidado que às vezes a resposta vem com uma frase bonita. Porque há muitas em arquivo aqui. Nós estamos habituados a usar frases bonitas para escamotear as coisas e para compensar as dificuldades. Não é uma frase bonita, é um sentido diferente. Ok? Experimenta outra vez. E é estes pormenores, vocês podem perguntar porque é que eu estou outra vez a fazer estes exercícios. Porque há muitas particularidades, se vocês não as trouxerem, eu não posso explicar e mostrar qual o enquadramento e o que fazer quando isso acontece. Ok? Para vocês ficarem mais capazes de utilizar a ferramenta ou este exercício e perceberem as várias nuances em que isso pode acontecer. Então, preciso de ajuda. Obrigada por isso. Ah, é isso. Porque eu estou com uma má disposição. Está a fazer um esforço para não sair. Ok. E está a fazer um esforço para que isso não saia de si? Não. Eu estou a fazer um esforço para passar isto. Não ter de sair da parte de nós. Ok. Então, sintem essa má disposição. Não vamos lutar. Se luta... Não é meu. Não é meu. Ok. Se luta... Ok, isso não é seu, mas está em si, agora você tem que devolver.
há um amigo que vai lá e põe lá uma data de móveis. E a pessoa pensa, uau, o que é que eu faço com isto? Ah, agora a casa tem os móveis e eu tenho que resolver o assunto. Não é? Se os móveis estão lá, estão na minha casa e eu tenho que resolver o que é que eu quero fazer com isso. Ok? Então, vamos pegar essa sensação na exposição. Tá? Sempre isso, claro. O que há para além disto? É outra forma de perguntar. E se isto não for meu? O que há para além disto? Está bem? Reparem que estou sempre a tirar realidade e significado às coisas para elas se poderem para se poderem ver numa não-realidade para se desfazerem. Porque enquanto nós as tornamos reais, não vamos conseguir convidá-las a desfazerem-se. Quando elas estão tão desfeitas de sentido de realidade, é muito fácil fazer assim. Porque eu não lhes dei nome, não lhes dei identidade, não lhes dei pertença, simplesmente peguei e fiz a pergunta. E como não tem um histórico, uma identidade, um título, uma nada que lhe dá realidade, é muito fácil sair. Não está presa a nada. Deixa eu ver. Então, vamos ver agora. Como está, César? Com muita dificuldade na saída da caverna. Isso não existe em caverna. Vá, fecha os olhos, veja-se na caverna e diz, e se não existir o conceito de caverna, o que há para além disto? São outras formas de abordar a mesma coisa. E se não existir o conceito de caverna, o que há para além disto? Ok, agora pega na sensibilidade, vê o mundo à sua frente e tem medo, já saiu da caverna então. Quando se pôs em causa a existência da caverna, ela desapareceu, certo? E agora você entrou no mundo e ficou com medo. Agora, e se esta sensação for o meu poder reprimido em busca de expressão? Isto é para vos dar exemplos de desfazer a suposta realidade das coisas, das construções que temos cá dentro. António, como está? Satisfeito. Está quase. Está igual? Melhor ou pior? Está igual? Quem está com problemas? Alguém está com dificuldades nos exercícios que está a fazer? Está a avançar? Está a avançar para coisas engraçadas? Antes assim. Não, mas pode saber depois. E se os outros não existirem? Eu tenho medo de não ser aceito pelos outros. Ainda mais à frente. Ainda mais. Se o conceito de ser aceito, passa a abrir. Agora é só ir viajando até chegar a uma zona de... Ah, passei a viagem. Isto é um túnel de, okay, de informações que estão dentro de nós e que vão, quando nós as pomos em causa e perguntamos e se não existir. E o que há para além disto? E se isto for o meu poder reprimido à espera de expressão? Reparem, não estamos a usar nenhuma palavra, nenhum mecanismo que reforce a realidade daquilo que nós não queremos manter. Dúvidas e questões? Thank you.
sempre a hipótese de poder voltar a ser retraído novamente? Claro. Nós é que sabemos o que é que queremos pronto. Fazer. Quer dizer, mas em qualquer momento sai da hora. Nós temos um mecanismo automatizado. Eu acho que quanto mais adultos somos, mais difícil é. É também um conceito. E se não houver um conceito difícil? Pense nisso que acabou de dizer. Sintonize-se com isso. E faça a pergunta. E se não houvesse um conceito difícil? E veja o que acontece lá dentro. Repita umas quantas vezes. Se não houvesse um conceito difícil. Se não houvesse um conceito difícil. Para haver uma realidade difícil, tem que haver um conceito difícil. E o conceito carimba e dá existência à realidade. É para isso que existe a linguagem. Se não existir o conceito fácil, tem de existir o conceito fácil e difícil, mas é o conceito que é chave para garantir a realidade daquilo. Se nós retirarmos a fechadura, não há como a realidade se sustentar. Como é que foi? Experimentou pôr em causa isso, não existir um conceito difícil. Está igual? Não. Ok. O que é importante é que vocês explorem a risca, perguntem, porque este é um caminho completamente novo para muitas pessoas. Porque é pôr em causa aquilo que nós achávamos que precisava de ser tratado. Nem sequer existe. E isso é começar muito atrás, antes sequer de se criar a realidade, porque isso existe. Ok? E é assim que se desfaz a noção de realidade deste mundo. Certo? Então estamos aqui. Quer sair? Estou lá fora. Se quiser ir, vá, não esteja em dúvida com isso. Como é que está aqui? Se não existir o conceito, desbloqueio. O que há para além disto? Façam a pergunta, o que há para além disto? Porque no que há para além disto, ficamos no campo das possibilidades. E deixamos que, ao desfazer-se uma coisa, surja um espaço novo. É preciso dar o comando. Nós somos seres criadores. E quando estamos a desfazer, desfazemos e criamos a possibilidade de novas coisas. O regresso a um espaço de criação melhor. Portanto, nós estamos a fazer isto não como seres defeituosos, limitados, incapazes, com problemas, doentes e tudo mais. Estamos a fazer isto como seres ilimitados, como seres criadores. E estamos a desfazer a borrada que fizemos, que é acreditar e construir estas realidades e ficar fechado nelas. Não faz mal. Se adormecer, nós amparamos. Porque isto normalmente são. A sensação é que tem medo que vá adormecer. Não faz mal. Porque isto são os fantasmas que a mente traz para defender as suas realidades criadas. Vais adormecer, cuidado. Está bom. Ou então, isso não existir. O conceito de adormecer. E vamos desfazendo tudo aquilo que vai aparecendo, de modo a que a realidade construída se vá abrindo, porque está sempre desfeita na sua raiz energética. Não existe. Faz sentido? Têm é que experimentar, porque se não experimentarem, vão sair daqui exatamente igual ao que entraram. Se calhar mais confusos. Ouvindo ali uma data de coisas tão confusa que já não percebo nada. Ok? E quando é que se põe a intenção? Qual a intenção? Como não tenho emprego, como insegurança, se dá alguma coisa, não é um contrato,
depois vem uma coisa aqui, depois ali, depois pode não ouvir, mas se vier, pode entrar nesta. Pode não ouvir, mas se vier, é só que eu já. Pois, exatamente. E assim, eu tinha de ter Pois. Mas o problema é não ter emprego ou é não poder comprar o que quer? Uma coisa leva à outra, como não tem. Não, usa menos. Vá lá dentro. Sinta. Porque muitas vezes é isto que fazemos. Nós temos um sistema de resposta automática. Como nos mails nós temos, que as pessoas recebem os automáticos logo. Nós estamos habituados a viver com um sistema de resposta automática. Alguém faz uma pergunta, pum. Olhamos para uma coisa, pum. Mas tudo construído nesta faixa dos 10% da parte consciente. E depois, claro, criamos umas realidades que não são muito simpáticas, nem condizem com o nosso saber. Então, vá lá dentro. O problema é não ter emprego, ou o problema é não poder gastar o dinheiro que quer nas coisas que quer. Vá lá dentro de sentir. Eu estava aqui para mim. Hã? Um valor. Onde é que não? Qual é o primeiro problema? É não poder gastar o dinheiro ou é não ter um emprego? Vá lá dentro de sentir. Há uma resposta cá dentro que nos pode levar até um sítio bem diferente. Que tem esta mantra. Mas a mantra pode não ser o problema. Percebe? Isto é preciso perguntar e sentir. O que é que me parece que é? E se não conseguir sentir, o que é que eu faço? E se não existir o conceito de emprego? Experimenta desfazer esse. E se não existir o conceito, não tenho dinheiro. E ver o que é que acontece na desconstrução disso. Para irmos ao encontro de respostas que vêm lá de dentro. Onde o nosso saber nos dá a direção, nos mostra, faz-nos conscientes de, ou atrai a nós uma solução. Está a perceber? Não racionalizem. Este dia não foi pensado para nós consciencializarmos. Para nós racionalizarmos. Mas sim para consciencializarmos. Certo? Depende do que é que quer dizer com razão. É que os conceitos variam muito de interpretação e da maneira como nós usamos as palavras. Só em si, eu não posso dizer, não sei o que é que para si é razão. Mas o nosso sentir, sim, bate sempre certo. Quem é que precisa de arranjar emprego aqui? Ok, 1, 2, 3. Vou ganhar mais dinheiro. Não precisa de tudo. A Cecília disse uma coisa ótima. Ninguém quer ter trabalho. Nós queremos ter é dinheirinho. Quem disse que para ter dinheiro é preciso trabalhar? Vocês não têm os meios para gastar?